Convido, por gentileza, as pessoas que fizeram suas apresentações no período da manhã para virem aqui à mesa. Nós temos um período de perguntas e respostas em relação ao que foi apresentado aqui pela manhã. Wagner, Patrícia... Marcão está onde? Marcão... Sérgio, está onde? Sérgio? Adão, Sérgio. Miriam, por favor. Nós temos... E por favor, na mesa. Como estão sendo gravados, por gentileza eu pediria para as pessoas que fizerem as perguntas que elas dissessem o nome, de onde elas são e qual que é a relação que elas têm quanto à esclerose lateral amiotrófica. Bem? Perguntas rápidas, respostas rápidas, o que for de parte jurídica, deixa um pouquinho depois, tá bom? Microfone aí, Arca. Boa tarde, meu nome é Juliana, eu sou fisioterapeuta e queria agradecer, né, pelas palestras, aí foram muito esclarecedoras. A minha pergunta para o Sérgio, né, é com relação a, assim, nível ambulatorial. A gente já tem um paciente no ginásio e teria alguma forma da gente fazer uma avaliação, né, assim, no ambulatório, no ginásio, para a gente poder detectar algumas questões respiratórias já para poder encaminhar o discutivo com uma equipe para solicitar bem nível esses pacientes que estão no estágio inicial, né, da doença? Obrigado pela pergunta. Primeira coisa que eu acho que a gente precisa dar uma desburocratizar, né, o acesso à ventilação invasiva. É, se a gente pensar em cima do que eu falei, quando ele chega ao neurologista, pelo menos o que eu tenho visto, normalmente ele já tem deterioração da função pulmonar. Então, acho que ó, avaliação ambulatorial do pico de fluxo da tosse, um peak flow, muito barato. Né? E outra coisa, é, peak flow criado pela pós-mática, tudo, mas a gente pode adaptar na máscara, e utilizar na máscara, porque na doença neuromuscular, na verdade, né, todos os valores foram feitos com máscara. Né? Então, faz adaptação, coloca em patrocínio, é uma informação importante para proteger as vias aéreas. Em relação à ventilação não invasiva, se a, com ventilômetro, ventilômetro de Wright, né, que todas as UTIs têm, colocar o ventilômetro, uma máscara, e pedir para o indivíduo, o paciente, é, sentar, inspirar, expirar todo o ar, você vai ter a capacidade vital. Coloque ele deitado, decúbito ventral, faz a mesma manobra. Teve uma redução da ordem de 20%, tem uma fraqueza muscular diafragmática. Então, já não tenho dúvida que precisa da ventilação não invasiva. E aí, pensando, né, na evolução da doença, na sobrevida, no gasto, no consumo, então, não tenho dúvida. Agora, é lógico que se tem um centro para acompanhar, né, pensar no estudo do sono, no comportamento, até para ter uma adaptação melhor da ventilação não invasiva, ou seja, em relação a parâmetros, é muito importante. Né? E lembrando que dos questionários de hipoventilação, para saber se o indivíduo tem algum sinal de hipoventilação noturna e diurna, né? Você fala, como foi colocado aqui. Tá bom? Posso falar também? Tá?
vou falar um pouquinho da experiência da gente. Bom, polissonografia é um exame caro e demorado. Então, é ideal, é uma beleza, né? Mas na prática, é muito complicado. A gente tem aqui no DF, no Hospital Regional da Zona Norte, temos até umas vagas que são do centro, mas mesmo assim elas são insuficientes. Então a gente se baseia no quadro clínico, naqueles sintomas, cefaleia, sono não reparador, um mau desempenho durante o dia, quando é criança com distrofia de Duchenne, rendimento escolar. E aí o que, que a gente faz? A gente faz a CVF, a gente tem um espirômetro portátil, a gente faz a CVF sentado e deitado, como ele falou, e vê a diferença da CVF de capacidade vital forçada sentado e deitado. O nosso problema é nas formas bulbares da doença de início bulbar, porque parece que o paciente não ocorre bem a glote, não consegue soprar no espirômetro, aí a gente perde esse parâmetro. Aí o que, que nós fazemos? Nós fazemos oximetria no período noturno, que é mais barato, mais rápido. Então, se tiver um oxímetro que grava, que a gente está até tentando comprar com verba de pesquisa, um oxímetro... Basta colocar o paciente para dormir com oxímetro, se ele registra a noite dessaturação e tem clínica, a gente conjuga a clínica com a dessaturação noturna. Porque capnografia noturna também é outra novela em Brasília. A gente não tem clínicas que fazem. Então a gente faz isso. Né? Principalmente na forma, nossa dificuldade maior é na forma de início bulbar. Porque muitas vezes, inclusive, eles não conseguem se adaptar a VNI. Não sei se a sua experiência é igual, a gente tem que ir direto para ventilar, para traqueostomia e ventilação invasiva. Eles têm dificuldade até de, porque provavelmente tem uma fraqueza muito grande dessa musculatura, orofaringe, face, e a gente tem uma dificuldade na prática muito grande de adaptar a máscara, mesmo só nasal. Não sei se essa experiência do Sérgio é igual. Vamos lá. Mas às vezes, o que é um pouquinho diferente na vulvar, é como eles... De fato, eles fecham a via aérea superior, aí a ideia é, às vezes, titular com um pouquinho de PIP, né? Porque, na verdade, não precisam da pressão respiratória. Normalmente, na doença muscular, eu, pelo menos, né, a gente pensa, não pensa muito naquela ideia de usar o PIP para manter o alvéolo aberto, melhorar a oxigenação, né, para que foi criado. Mas, às vezes, eu já vi situações que, aumentando o PIB, dá para manter a via aérea e consegue ventilar. Mas não são todos. Porque, na verdade, a gente sabe que aonde a gente começa a não ter sucesso na ventilação não invasiva é devido à evolução da disfunção bulbar. Então, faz para grave, de fato, né, que altera. É uma pergunta aqui atrás. Eu sou a Mauri Gonçalves da Costa e sou paciente do Dr. Carmen. E a pergunta é: eu comentei que o Dr. nós temos um problema muito sério. Como que é? A gente consegue sim um apoio e só que a gente fica escravo. Como que é? Eu quero fazer uma viagem, 2, 3 dias. Um problema muito sério. E eu não sei. Posso dirigir. Mas nós temos autoridades e pessoas dedicadas à nossa causa. Então, eu não gostaria de continuar como escravo do que o homem quer. Porque o espaço do tempo nós podemos ter uma vida mais ativa, muito pouco. Se a gente ficar só de casa, ficarmos com a família, que a gente é o bem maior que nós temos. Mas, porém, a gente fica escravo
de da nossa própria, além de nossa, problemas de saúde, dos homens que cuidam da gente. Então, é isso o meu pedido, isso é a minha colocação. E muito obrigado. Interessante, o home care, as pessoas falam que as pessoas estão fazendo tratamento em casa. Na verdade, as empresas falam, o senhor está preso em casa. O senhor não pode sair de casa. E não tem nenhum lugar que isso esteja escrito. Nenhum lugar. Assim, em São Paulo, uma senhora que tinha um quadro de paralisia bulbar progressiva, ela estava internada no hospital. E o esposo dela, que ela tomava conta, tinha Alzheimer. E ela se encontrava no hospital devido a uma pneumonia e sarou da pneumonia. Só que ela tinha que voltar. Ele não queria dar alta para ela, porque, logicamente, porque como é que uma senhora como aquela vai para casa? E ela tomava conta do esposo. Não tinha jeito. Foi a primeira desospitalização que nós conseguimos para ela voltar para casa. Ela chegou em casa, não só cuidou do esposo, como fazia tricô e crochê também. Que as mãos estavam muito boas. Uma outra senhora chamada Lady Consuelo, ela queria passar seu Natal fora de casa, em outro local. E ela, com tetraplegia, anartria, disfagia, presa em home care, foi para a judicialização. Ganhou. Depois ela queria ir assistir a um show de música. Não, se a senhora não pode sair de casa porque tem a doença, por que vai assistir? Como vai assistir um show de música? A casa que se prepare. E a casa preparou-se para o show de música. Não só uma vez, duas vezes, três vezes, quatro vezes. Parque do Ibirapuera, mesma coisa. Como é que uma senhora desta vai para um parque de cama hospitalar? Porque ela tinha que ir de cama, porque na maca não tinha jeito. Ganhou. Assim como a cuidadora dela tinha entende o que é sim, o que é não, também é muito importante esse detalhe, a cuidadora não podia fazer ginástica no prédio. Porque ela era cuidadora, não era moradora. Não está escrito isto, porque ela não é moradora. Ganhou judicialização. Ou seja, tudo aquilo que fere a dignidade humana, a judicialização, ela dá parecer favorável. Então, em relação ao senhor, o Miguel não pode prendê-lo em casa, não. O senhor não está preso. Se nem pessoa que rouba está preso, não vou fazer mais nada, tá bom? O Miguel tem trabalhado em conjunto, a favor, não pode ser contra. Caso contrário, não é rumo. Doutora Cari, eu queria só, que eu fiquei pensando enquanto vocês falavam, que o home care tem entendimento de que se o paciente precisa desse serviço no domicílio, é porque ele não pode mais sair de casa. E não é verdade. O que a gente precisa, talvez, é juridicamente mudar o entendimento de que sim, o paciente precisa dessa assistência para poder continuar vivo e vivendo, seja dentro de casa ou fora, porque a família não é profissional de saúde e ela precisa de ajuda para cuidar do paciente. Mas isso é uma coisa que a gente vai ter que mudar e vai ter que ser, talvez, jurídico mesmo. Não pode ser uma coisa... Vai ser aos poucos. O home care não é tratamento exclusivo, é uma opção terapêutica. Opção terapêutica é o momento. Então não tem essa história de desinternar e internar novamente. É um absurdo. E não tem nenhum lugar escrito isso. Nada, nenhuma lei. Nada. Boa tarde. Eu queria agradecer a oportunidade. Eu me chamo Fátima. Sou terapeuta ocupacional. Sou de Niterói, Rio de Janeiro. É, há 40 dias estou na condição de parente, de familiar. Tenho um irmão com ela da forma vulgar. Né? E, assim, a gente ainda está tendo alta hoje para ir para casa com o home care. E a gente recebe muitas informações de experiências que são feitas em outros lugares. Né? É,
como foi inicialmente do marcapasso no diafragma, depois foi descartado. Mas, assim, as pessoas, né, dão muitas opiniões e a gente, óbvio, que precisa de esclarecer essas dúvidas, né? Então, com relação a tratamentos alternativos, medicamentosos, com altas doses de vitamina B12 ou com altas doses de vitamina C ou com altas doses de vitamina D, né? Existe alguma experiência que vocês conheçam que seja eficaz? Marco Antônio, por gentileza, posso responder? Bom, com relação à vitamina B12, eu havia comentado aqui, existe um trial que saiu recentemente comprovando a eficácia numa fase 3 com altas doses de vitamina B12. Esse trabalho começou há 7 anos com pesquisa na fase pré-clínica e agora está mostrando um benefício, mesmo que em fases perfil clínico em alguns tipos de pacientes, mas mostrando benefícios. De todas as formas, mostrando um aumento, uma melhora na escala da esclerose lateral, usando 100 miligramas intramuscular. Na verdade, duas aplicações de 50 miligramas, porque a ampola tem 50 miligramas, então a aplicação é intramuscular. Né? Esse trabalho foi feito em desenvolvimento com a medicação desenvolvida no Japão. Com relação à vitamina D, está muito em moda, porque é uma medicação utilizada para tratamento de doenças imunológicas, para estabilização de doenças imunológicas, em doses para se manter um nível elevado, um nível normal de vitamina D. Parece que encontramos uma estabilização imunológica com essa medicação. Mais para a esclerose lateral amiotrófica, não temos nenhum trial positivo falando que altas doses de vitamina D ou doses elevadas de vitamina D garantem uma estabilidade ou melhora da doença. Os antioxidantes podem ser usos recomendados para boa prática médica, mas não tem uma comprovação científica de melhora da doença. Qualquer outro tipo de vitamina, vitamina C, vitamina E. Frequentemente a gente vê isso como uma boa prática médica, mas não como uma comprovação científica. Alguma outra pergunta? Pois não. Eu sou a Ana Amélia, sou paciente dela e eu gostaria de fazer uma pergunta para o doutor Cari. Dentro da fala do senhor, o senhor comentou a respeito dessa nova terapia que está sendo usada na atrofia muscular espinhal e que até na era familiar já vem sido, está provando melhores resultados. Fala em que estágio que está isso, se isso realmente vai estar em prática e como que é esse tratamento. Muito bem. Posso responder. A técnica, muito interessante, é uma técnica para doença genética, onde que defeito genético esteja muito bem definido. É para fazer a reparação do defeito genético. A técnica poderá ser utilizada, portanto, de uma forma mais frequente. O que se vislumbra no futuro? Quando nascermos, nós vamos ter um código de barra, que é o nosso genoma. E com esse código de barra, eles vão correr e vão dizer, tem propensão para tá, ou tem tal doença. Se tiver essa condição, é possível, com essas técnicas que estão chegando, fazermos uma reparação até precocemente. Veja o que aconteceu com a Angelina Jolie em relação ao câncer, e ao gene relacionado ao câncer. Do medo de desenvolver a doença, ela retirou as duas mamas, tirou o ovário, tirou o útero. Se pudéssemos reparar aquele gene, eu não teria tirado tudo isso. Essa é a tentativa para um futuro não tão distante que está acontecendo. Na atrofia muscular espinhal, sabe-se onde é que está o gene alterado. Fazendo-se a reparação, consegue-se uma melhora funcional motora para aquela criança definida já. Aí chega o Brasil. Qual que é o problema do Brasil? Nós temos aquilo que foi comentado do ponto de vista de lei.
Se funcionar em fase 2, fase 2 é segurança. Fase 3, que é o duplo cego. Metade da população usa o procedimento terapêutico, metade o placebo. Se tiver eficácia, que é a fase 3, portanto, nós vamos tratar. Nós temos direito ao tratamento. Aquela pessoa que fez parte do ensaio clínico, ela teria, pela lei brasileira, direito de ter a medicação por toda a sua vida, de uma forma gratuita. Por causa desse dispositivo, o Brasil está sendo alijado das pesquisas científicas internacionais. Nós não estamos entrando nesses ensaios clínicos. Na atrofia muscular espinhal, nós tentamos entrar nesse ensaio clínico. Aí, quando eles foram nos visitar, ver o hospital, ver a lei, eles foram embora. Eles não viraram para cá. Eles estão no Japão, na França, estão em outros países, nem vou falar onde, bem desenvolvidos, mas para cá eles não chegaram. Nós estamos sofrendo com esse negócio também. Então, ou seja, tem que fazer uma mistura a respeito dessas tentativas. Ela foi boa na época, mas tem sido ruim para a gente. A mesma técnica tem sido utilizada para a esclerose lateral amiotrófica familiar na Europa, naquela chamada C9ORF72. É uma técnica muito interessante, que é de cortar o gene que se faz. E eles estão na fase 2 de segurança, eles não chegaram na fase 3. Já a atrofia muscular espinhal já está na fase 3. Nós estamos aguardando o resultado final de segurança. Eu tenho o prazer de registrar a presença do deputado Eduardo Barbosa. Ele falou que é o seguinte, que é só para dizer que ele está presente, que está nos apoiando e que vai defender a luta da esclerose lateral amiotrófica, doença neuromotor e outras situações relacionadas a essas condições que nós estamos comentando aqui hoje. Muito obrigado, deputado. No tocante, portanto, veja só como é interessante. A lei ela foi feita para nos proteger. Só que ela está sendo danosa para a gente. É engraçado isso. Não? Nós temos que reformular. Algum outro questionamento, por favor? Só uma pergunta mais sobre complementar em relação a assim, a estruturação de programas, né, intensividade, reabilitação e suporte ao paciente, né, digamos, com paciente com doença neuromuscular, de uma forma geral, a fisioterapia motora, a gente ainda tem muita divergência, né, não tem nenhum consenso com relação a própria indicação para os pacientes com esse tipo de doença, porque a gente sabe com relação ao gasto energético, né, que a gente tem poupar, inclusive considerando as questões nutricionais que foram colocadas aí. Aí eu queria saber, na verdade, assim, a experiência de vocês, né, já que estão nesse processo de alguns anos, se existe algum momento que a fisioterapia motora possa entrar como uma forma de complementação, né, no tratamento e melhoria de qualidade de vida, né, porque a gente acaba enfocando muito na fisioterapia respiratória, né, considerando que esses pacientes, quando chegam no serviço, já estão com um grau de rigidez e necessitando desse suporte, né? Então, eu queria saber da experiência de vocês. Não, Miriam e o Sérgio, por favor. Bom, muito boa pergunta. Na verdade, sempre é um ponto sombrio, mas a gente tem visto até na literatura, né, tem uma posição muito clara que tem que ser feita a fisioterapia motora mesmo. Só que a gente tem que pensar em poupar o paciente, né? Então, essa história de vamos fazer exercício para manter o que tem, não é verdade. Porque, na verdade, a gente está em cima de uma doença progressiva e, de fato, infelizmente, haverá uma redução de força muscular, vai perder músculo. Então, qual é a ideia? A ideia é fazer atividades que não geram cansaço. Gastos, né? E lembrando que a gente precisa orientar a família, bem orientar os cuidadores,
porque a gente sabe que tem que manter a articulação, tem que manter a musculatura numa condição melhor, até para não gastar tanto, né? De repente, um impacto até sobre as outras alterações, como as circulações e outros pontos, né? Então, eu não tenho dúvida que tem que ser feito, né? Mas não pode ser feito naquela situação de, ah, faz uma hidro de andar, piscina, 5, 3, não. Faz a hidro, mas faz uma hidro de forma diferente, né? Aquela hidro mais de relaxar, de conforto, né? De bem-estar. Então, a minha posição é essa, vindo, né? É pelo que eu tenho visto na literatura e pela psicopatologia da doença. Não sei, passa a doutora Miriam, que deve ter uma posição. Eu não sou fisioterapeuta, nem fisiatra, sou neurologista, mas o que eu acompanho é a experiência dos pacientes que a gente atende. Então, não, nós não fazemos, não preconizamos essa fisioterapia, principalmente com peso, com resistência. Então, não se faz, é só para preservar. A gente investe mais em terapia ocupacional, que é utilizar as adaptações, adequar auxílio locomoção, né, para que o paciente mantenha a atividade dele o maior tempo possível. É terapia ocupacional. Então, nós vamos fazer só mais uma para poder encerrar mesmo, tá bom? Boa tarde, meu nome é Juliana, sou fonoaudióloga. Em primeiro lugar, agradeço a oportunidade. E a minha pergunta é, talvez complemente um pouco o que a Juliana perguntou, que é em relação aos exercícios orofuncionais, que a atriz você comentou, e a terapia para prevenção, né, que também é uma dúvida que a gente tem. Em relação a quanto fazer de exercícios, se fazemos exercícios ou se trabalhamos com estratégias compensatórias. Eu queria, né, que vocês compartilhassem um pouquinho da experiência de vocês, porque a gente está no serviço que está recebendo esses pacientes agora, a gente está em fase, né, de estudar, de entender como que a gente vai montar nossa linha de acompanhamento. Bom, muito prazer, né? Acho que a não presença do nosso colega Fulano, vou tentar representá-lo, uma vez que nós acabamos trabalhando todos muito juntos. O que nós temos visto é que é fundamental esse trabalho do Fulano, desde o começo, para que se faça, sim, os mecanismos compensatórios e que se façam as orientações de otimização de deglutição. Porque muitas vezes os pacientes param de se alimentar por via oral com algumas consistências de uma forma totalmente aleatória, privando até a ingestão alimentar sem ter naquele momento ainda uma alimentação que justificasse. Então há um trabalho grande de, primeiro, conscientização da deglutição, né, uma vez que os pacientes percebem claramente a dificuldade que tem, então toda essa orientação de manobras durante a alimentação, de posicionamento, de não distração, né, de utensílios mais adequados, de procurar consistências adequadas frente aos processos de espasmos que vão acontecendo, sem antecipar passos, né, porque nós sabemos sim que é uma doença progressiva, mas que o quesito de disfagia é muito individual. Sabemos que os bulbares têm uma intensificação destes sintomas nos estágios bem iniciais, mas os apendiculares nem sempre. Né? Você vai encontrar uma disfagia mais importante com um ano e meio, quase dois da evolução da doença. Então, muitas vezes as manobras precisam ser orientadas à medida que o sintoma vai acontecendo, e o que eu percebo é que sempre se antecipa um passo. Né? Então, orientar o paciente a uma consistência mais úmida, se o paciente está levando um pouco mais de tempo para alimentar. A orientação de expressar líquido, quando o paciente começa a dizer que tem alguma dificuldade com saliva. Então, desde a prevenção, quanto os exercícios miofuncionais, mas sem carga. Né? Não se pode estimular o nosso neurônio de forma intensiva para fazer exercícios de fonoterapia, assim como não se deve estimular para nenhum outro tipo de função motora nos nossos pacientes. Então, acho que é isso. Não sei se responde a sua pergunta. Obrigada. Agradeço a todos vocês, todas as perguntas e as respostas da mesma.
em tempo conciso. Muito obrigado. Nós vamos dar continuidade ao programa, tá bom?